Mais Dito X, novidade hashtag top exclusiva pra contar pra vocês. Essa vocês vão curtir. Minhas contas? Fiscais. E os meus cartões? Bloqueado. Você tem algum dinheiro guardado, né? Parece que flopou. E agora, qual será o destino de uma influencer toda lascada? Xeramobim, aí vou eu! Moleque, é mesmo de estar em Havana? Bem-vindo aqui, Xeramobim. Alugue agora na sua TV por assinatura.